O nego, tipo, vai assistir, o nego vai falar mesmo nos grupos aí, tô nem aí. Mano, o bagulho no Rio de Janeiro tá atrasado por causa disso, mano. Por não os valorizar. Cara... É, os caras vai mudando muito. Tu acha, mano? É. Você acha que 150 foi um atraso? Pô, tá maluco? Feioso. Caramba, <laughs> mais um que critica. É, o Jeff <laughs> criticou pra caralho isso aí, mano. mano os cara mas vai... tu acha de, de feioso quê, que... mano? Mano, rapaz, era que toca 150 e BPM. Mano, vocês vão falar 50 vezes que isso é maneiro, mas é ridículo, mano. Primeiro, de ridículo que distorce totalmente a voz do artista. Fica irreconhecível, mano. Porque a gente grava sempre em 130 BPM. Pra vocês que não entendem, 130 é uma parada que a gente fala que é sequenciado. Hum, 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 uhum. hum. A gente vai cantar, tu imagina eu cantando agora é, Toma, choway to, to My Life. Sequenciado. Toma sequência. Pô, tu imagina, eu vou gravar assim, bonitinho. Aí o cara vai lá, toma toma to, to, to. Eu vou cantar muito mais rápido, mano uhum. Ele vai acelerar a minha voz, mano Vai afinar quando, a tua voz Quando você acelera, você distorce, mano Que é um ah. bagulho que você gravou num ritmo Mano, que tu vai acelerar ou você atrasar Vai dar aquela distorção Os caras aceleram pra fazer o ritmo mais rápido Mano, distorce primeiro Distorce a voz todinha do artista Aí o artista tá lá, mano, gravou com o maior cuidado E pá, grava de novo, mano Que não tá no, no tom, não dá certo não, mano e Tu vai lá pro cara, vai lá distorcer o bagulho Tu já fica puto, mano Beleza <laughs> Aí tu pega esteticamente o funk. Mano, o funk já é uma coisa que a pessoa não para pra ouvir. Então, mano, a tua voz é que é a marcante. Ah, mas você fala que é, letra? O cara é não, não a letra? Para... Não, a voz da pessoa. Não, tu fala que o cara não para pra ouvir a letra. Isso, não o para O cara quer saber da batida, Isso, o cara pra... Isso aí, o cara quer saber da batida e ver se a voz do cara é boa. Eu lembro, mano, que o Ticão era um maluco que eu gostava muito. Eu sempre gostei muito do Ticão, muito, muito. Um abraço pra ele, pro Diogo, pra Filme é forte. O rapaz, ela é gente boa demais. Mano, eu gostava do Ticão, o cara da voz, mano ah, o era brabo mesmo. Tá ligado? A voz do o Smith cara. Também, o Smith Às também, Às vezes era a pinto. letra, mano, a letra nem, nem valia tanta pena. Eu lembro que o Ticão tava assim, ah, firme é forte. E os caras desacreditam. Mano, tipo assim, eu escutava a voz do cara, que ali já, já me emocionava com a voz, mano. Já ficava animado, porque é. é a voz do cara, não é a letra. Então tu imagina, tu pega a voz de um cara desse daí e tu vai lá e distorce, mano. Ah, é, tá ligado? Mano, tu, tipo, tu tira, tu tira a identidade do cara, mano. Tu mata o cara na solda. É o próprio Tevez, a, a, a vozinha dele que era maneira, pô. Isso aí, aquela isso voz dele aí. dele mais grossa ali, falando aquelas coisas. Se você acelera, tu perdia toda aquela identidade dele, pô. E isso inicia quando? Essa... essa é, mandar o que ele mandou aí. Como é que tá? Porra, valeu, tá Tobi. Sempre bom cuidar das crianças, né, mano? <laughs> brabo. Valeu. Muito maneiro, mano. Então, tipo assim, mano. E então, eu olho assim e falo, mano, 150 BPM, chegou para quebrar tudo, tipo assim, distorcer. Aí tu pega. Mano, eu, eu defendo a bandeira totalmente contra 150 BPM, que distorce o bagulho, a pessoa não presta atenção na letra. Aí, tipo assim, numa realidade que é ruim, para pra gente mora no RJ. Tu vai lá em SP, mano. Os caras fazem um bagulho totalmente diferente e foda pra caralho. Pra caralho. O funk aqui. dele? O é. funk dele tá ficando maniando, mano. Eu não, acho horrível. que... Não. Os caras não, mano, tá fazendo é uma maneira, Tem um maluco lá é chamado de DJ Matt D. DJ Matt D e o Brabo, o Brabo tem, tem nome. É. Ah. Pô, sou viciado. Homenagem assim, ao Relíquia 2. É. Isso aí, eu sou viciado. É. Eu escuto direto, mano. Sou viciado. Pô, reuniu a Drica, a Livinho, aquela galera toda mano, ali. Eu lembro que eu vi uma diferença no funk do Rio pro funk de São Paulo, quando tinha um pequeno e menor. Eu vi já uma diferença. Enquanto no Rio os caras cantavam. Um bagulho um pouco mais problemático, os caras lançaram em São Paulo, Pequena e Menor. É... Ela é impossível, que novinha terrível, pra balada para é, pra romance é off, e pra balada é disponível. Aí, veio, aí eu senti a mudança. Aí o Ticão lançou aqui no Rio, na mesma época. Tô planejando ficar, ficar rico, rico esse ano. Um bagulho um pouco mais direcionado <laughs> pra favela, né? Sim. E o ticão essa é brabo mano essa era, mano, essa era isso. foi um sucesso mesmo nego nego no, no, no <laughs> casa de show mano é caraca passa o cartão é, é, é. é. o tava, eu tava, eu tava na mente tava na mente dos quem tava duro sofrendo nessa época mano cara, mano o cara com 150 da conta de luz tá, assim, mano, <laughs> mano, tá estourado mano fica rico não tem jeito que chama filha da puta mano então tipo assim aí eu vi ali eu vi real mesmo falei mano os cara os caras em São Paulo os cara vão ficar gigante porque eu vi o Ticão direcionado um bagulho para favela tô planejando ficar rico e no mesmo na mesma sequência o da leste vai me lança quem é essa menina de vermelho eu vim para o baile só para ver ela tá aí eu senti a diferença eu falei mano tem, um, tem uma parada que Cê não sabia ainda o que, que, que era, é, mas não sabia que né, que o né, Você sentiu o quê? Que o, o, o funk era muito que favela Paulo, aqui no Rio? É, é muita favela. São Paulo já tava abrindo caminho. Já né, mano? Já tava vale, abrindo. Nada. Mano, e a, a diferença ficou tão gigante quando você pega o G15. O MC G15. MC G15. O MC G15. Hum. Ele lançou gigante. uma parada assim. Eu, aqui no Rio. Falei pra ela. Ô, joga, Pepeca. Beleza, bagulho direcionado à favela. Estourou aqui no Rio, o cara foi pra São Paulo, mano. Cheguei em São Paulo ele vai lá, lança, é... é me deu onda, eu preciso te ver. É mano, o bagulho foi nacionalmente. Meu era, pensamento mano. é você, você mozão, mozão, eu não preciso. Entendeu? Aí, beleza. Ah, pô, Príncipe, mas ele é um em um milhão, mano, Tiaguinho DMT. Eu fui jogar um futebol dos artistas. Deve ter, hoje estamos em 2021, 2018, pandemia. Comecei de pandemia 2019. 19, 21 pandemia, né? 2019. Era o futebol do Tonzão. Amigo de Tonzão e amigo de Palito. Aí eu fui jogar no um time do Tonzão e chegou o Tiaguinho da MT. Tiaguinho da MT, trocando ideia, ele falou assim mesmo pra mim. Ele, pô, príncipe, tô metendo o pé do Rio, mano. E vou tentar um bagulho de São Paulo, mas é a minha última, mano. Tô cansado do Rio de Janeiro, cansado. Se eu não estourar mais nada, mano, eu parei. Assim mesmo, igual eu tô conversando contigo. Caraca, e ele caraca, cantava é. uma música aqui no Rio chamada assim E aí, piranha, tu quer dar um rolé no trem bala? Ô DJ do baile, sabota ela porque ela é só. aqui no Rio é, estourou esse é, bagulho É, estouro mesmo. é estourou Vai, estouro, mano, estourou Aí tipo assim, a música tava passando e ele sentindo que não tava ganhando dinheiro Não tava ganhando reconhecimento, mas a música tava estourada Mano, por tudo que é mais sagrado Ele falou assim, meu primeiro príncipe, vou tentar a última mano Mano, sem assim, brincadeira Eu em casa, multishow Dani Russo, Tinhaguinho da MT Mano, agora eu falei, porra É hoje que ele paga todo o mal que ele te fez cabelu, ok Marquinhão, ok Pum, nacionalmente, Estourou, mano Estourou, papo reto Tudo sai dali mesmo, é mesmo, né, mano tô Falando aqui, tô Se tu pegar hoje, mano Todos os artistas hoje Eu acho que o último O, o último artista que morou na televisão Eu falo que morou na televisão E era carioca, do mano e que tem tempo já, hein, cara? Desem. Que tem um tempo. já tem. mano, a maioria dos MCs estourado, estourado mesmo, que vai a TV, que faz os bagulhos gigantescos, é tudo DSP, mano. É mesmo, mano. Aí mano, tu... fala um pouco fala. mais perto do microfone tá, pra, tá. Sair, pra sair aí, É, aí... Pode puxar aí, aí mano, é? pode ficar à vontade. Puxar, aí tu pega, aí tu pega assim, mano, aí tu pega o, os caras que, que é o pilar do funk, que são do Rio de Janeiro, mano. É. Mas você acha que, tipo assim... O que dificultou, o que dificulta, é essa parada mesmo, daqui o funk ainda... ainda Isso, os caras, é, os caras, tipo assim, não, não vê que a parada tá mudando, mano. Ainda fica preso nas raízes, tá ligado? É um funk pô, muito que, tipo, direcionado a, aí a uma, trape, a uma, uma região só é, Aí o trap veio pra isso. Agora a maioria dos MC do Rio de Janeiro quer gravar o trap, tá ligado? Pô, tipo Cara, assim, o trap alcança é, a nacional. Pô, tu lembra assim. do o, isso aí você falando assim, me lembra muito o negro do Borel, né, mano? O é. Negro do Borel começa cantando muito fã é. de favela. Canta aquela, aquela música que, que ele fala muito das favelas dele, do, É, Ele mudou ali, no, eu, vi, eu vi essa aí, a mudança do Negro do Borel veio no pretinho, né, mano? Pretinha, é, eu vou te confessar. É. na hora ele, que fala, ele já faz uma música e ele abre o Já faz isso aí, ele já. Tipo assim, costumo que a gente costuma falar no rio é um bagulho que já acontece muito tempo mas mano os caras não, não, não vê que, que a parada é essa a gente fala se assim, pô o cara tá cantando música para playboy não mano, tá cantando música que vai tocar em tudo quanto é lugar mano e financeiro também né mano também é isso, isso aí né? quem, posso... quem teve essa sacada assim que foi mais o público foi, é, veio mais das mulheres que foi Ludmilla, Anitta. É. é isso aí Que, Exato, cons é, que é. conseguiram fazer isso né, acho que migrar. o primeiro o primeiro mesmo que o primeiro do rio que fez isso daí o primeiro foi o naldo mano o Naldo com tá maré. Tipo assim, hoje o Naldo, né, mano? Naldo! Pô, quem foi falar isso, né, cara? Creezy! Queasy, Queasy! Queasy! Porra! Pra quem foi falar mas... isso, cara? Que Nunca vi é esse vídeo puta. não, mano? Ele falou que o Chris Brown chegou não, em Nova York. <laughs> Queasy! Pô, aí ele é começou. Tá maluco, foi é irmão! irmão pô. Pô, isso é o um quiz, caralho, mano. Ele deve ter aí... fumado muito pra falar isso, não é possível, mas, ô, tava mano. Puro, não, mano. Tá levantado. Não, não, porra, não. Não, é isso aí. Não, Nova tipo tá assim. Caralho, não, isso que eu tô falando. O nego, tipo, ah, virou chacota meio que da rapaziada. Porque, tipo assim, mano, é, a é, reta. é o pau Nego, não, mas nego o, sou, é. o nego usou o plantão dele. Nego usou o plantão, vazou o plantão dele, cara, esse bagulho é o resto da vida, não tô nem aí. Mas tipo assim, é, o cara abriu vários bagulhos Tipo assim, do Rio, ele abriu várias portas, né, mano? Porque ele veio com o bagulho... Vodka, água, um bagulho que não cantava, tá ligado? Era só ele e o Coringa. É, o Coringa, né, mano? O bagulho mais lógico, né? Mas ainda é, Vem né? Rainha do tamborzão. É Rainha do é. tamborzão. Tá falando, nossa, mano, pô, sei assim, coisa pra caramba. Pô, mas isso aí é 2012, 2013. É, pô, então, e... tipo assim, aí tu vê, os caras que faziam um bagulho diferente, mas aí olha o nível dos caras pra época. Os caras, é. Naldo, faziam um bagulho totalmente diferente do que o Max. Do que tava em alta, Totalmente tipo, diferente. Né? Totalmente diferente. Lá, Mas aí o cara, televisão, show do cara quase 300 mil reais. Coringa, mano, o cara só televisão, mano. É. E o Naldo é. participou muito do, daquele show ali da ta, Tavernet. É, pô. ele Foi falando, pra o, único, aberto, pô. o único que, fora da casinha, dessa casinha aí, o único mesmo que, que conseguiu romper algumas coisinhas aí, eu acho que era mais pelo público que ele tinha, foi o Duduzinho, mano. Do Rio, que, do que é? Também, é, Duduzinho. Era Marmela, pô. é. Rodou muito programa também. É, né? tipo assim, rodou muito programa, pô, com... Normal, Mamãe é. Passou, Açúcar... Pô, moleque... Pô, acho que ele morava no SBT, não é possível, mano. É, mano, realmente, foi o que o Lucas falou. Depois veio o Nego do Borel, Ludmilla, Anitta... Ah, já era, aí... A, aí, tipo assim, tu não consegue mais pensar em alguém que mora no Rio... No que Rio, tá é isso aí. É hoje, a, hoje os maiores artistas... Mano, não desmerecendo, mas a galera que... Que é a famosa... A maioria que é do funk é de São Paulo, mano. O último que, era, o último que estourou mesmo, que era funkeiro... fanqueiro que eu falo, mano, MC mesmo. Funkeiro que estourou foi o Pose, mano. Foi o Pose. Com o Flamengo. É. Tô voando alto. Aquela é, coisa isso aí. Lá. Depois, depois vo... ele brigou pro, pro Trap. Isso aí. Tem aquele moleque, aquele moleque lá de São Paulo que tá chorando, até participou do Poesia, aquele gordinho. Não, então, o estou falando... Po... Estourou pra caralho, Tipo caralho, assim, tá, o então, falando, mano. São Paulo. Mas ele, na Carioca, ele é Carioca. É. Então, é o Rean SP tá falando de São Paulo, dos caras que choraram. Isso, então, em São tá Paulo louco, os caras... Não, mano. Os cara, os caras em São Paulo, sei lá, mano, é outra parada os caras, tipo assim, os caras tipo assim, não fica preso numa raiz ali, mano. O negão